E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. Bora falar desse jogo aqui, ó, Star Wars Bounty Hunters. Lançado no Brasil pela Galápagos Jogos, do designer Frederick Heyer. É um jogo que vai de 2 a 6 jogadores e vai levar ali no máximo uns 30 minutinhos. É considerado um jogo família e as mecânicas são colecionar conjuntos, compra fechada e pontos de ação. Qual é a pegada do Star Wars Bounty Hunters? Cada jogador é um caçador de recompensas e você escolhe quais alvos você quer caçar. Então você coloca ali na mesa, usa seus caçadores de recompensa e pega esse alvo. Mais pra frente eu vou explicar como é que o jogo funciona e o que eu achei do jogo. E se você quer ajudar nossa criação de conteúdo, na descrição do vídeo tem um link pro LivePix. Você pode clicar nele e escolher qualquer um dos 3 planos que já vai ajudar a gente absurdamente. E assim que você fizer o plano, me avisa que eu te coloco no grupo exclusivo do WhatsApp e você estará participando dos sorteios que eu faço todo mês para quem é apoiador do canal. Então, cogite aí, fortaleça a nossa criação de conteúdo. E eu quero agradecer nossos patrocinadores regulares, a Alquimista dos Jogos, essa loja online irada, que tem um catálogo absurdo. Você vai encontrar o seu jogo lá, a equipe do Duda vai embrulhar com todo o carinho do mundo e despachar para todo o Brasil. E a Gorila 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda, fortalecendo a gente e procurando componentes irados para imprimir e deixar o seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. E agora tem adesivo para atacar aquele meeple feio e ele ficar bonitinho. Beleza? Na descrição do vídeo tem um link para todos eles. Vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, dá aquele joinha da confiança. Partiu bloco 2. Pense aqui, ó. Você vai dividir as cartas aqui pelas coresinhas delas, ó. E vai colocar aqui, para você saber o que é cada coisinha. Então aqui são os alvos, aqui são os caçadores, os objetivos e os gadgets, os equipamentos que vão te ajudar a caçar aqui as pessoinhas, beleza? Os Jedi do universo de Star Wars. A primeira coisa que tem que fazer é cada jogador pegar uma carta do bolinho, beleza? Cada um fica aqui, ó, a sua carta aqui do bolinho. Isso aqui vai ser segredo, vai ficar na sua mãozinha, escondidinho, ninguém vai ver. Beleza? Tu vai ter uma carta de cada pra começar a jogar, beleza? Lembrando que isso aqui tá na minha mão, né? Porque eu não tenho como ficar com a minha mão aqui e com essa outra mão que tá segurando aqui a câmera. Então, ó, isso aqui tudo na minha mão, escondidinho. Então, como é que funciona o jogo? Todo mundo vai jogar junto, ao mesmo tempo agora. O que você vai fazer? Você vai escolher um desses bolinhos aqui e vai comprar uma carta e trazer pra sua mão. Então, eu vou escolher aqui, ó, mais um caçador, vou colocar aqui na minha mão. Depois disso, eu vou escolher uma carta para baixar na mesa. Beleza? Vou chegar aqui, eu vou separar essa carta aqui para baixar. Ou eu posso pegar uma carta dessa, descartar, jogar fora e pegar um crédito. Depois vocês vão entender para que serve o crédito. Deixa ele separadinho aqui só para desencargo de consciência. Então, na minha vez, eu escolhi isso aqui, ó. Vou pegar essa carta, vou deixar aqui, ó, escondidinha, enquanto todo mundo escolhe uma carta também para ser usada. Todo mundo escolheu, todo mundo revela junto e você coloca ela na sua mesa. Você vai pegar essas 4 cartas aqui e vai passar para o jogador que está à sua esquerda. Então você vai pegar isso aqui, passar para o jogador do lado. E aí, ó, eu vou receber uma configuração de 4 cartas para eu poder baixar na mesa. E pode ser qualquer configuração, pode ter mais carta de uma, mais carta de outra, vai depender do que o jogador anterior a você escolheu para baixar, beleza? Então o fluxo do jogo é esse. Escolhe uma carta de uma das pilhas, sobe para a mão, escolhe uma carta para baixar ou para vender e pegar um crédito, todo mundo revela as cartas, pega sua mãozinha, passa para o jogador para o lado. Sempre lembrando que você vai passar 4 cartas para o jogador do lado, hein? E agora vamos ver como é que funciona o jogo, beleza? Bem, nós temos esses 4 tipos de cartas aqui, ó. Vou deixar aqui aberto para poder mostrar para vocês, né? Essa aqui eu já estou usando aqui uma e tal. Qual é o objetivo do jogo? Você capturar os alvos que você colocou na mesa. Então, como é que é a anatomia da carta? Aqui em cima é quantos pontos de vitória essa carta vale quando você baixa ela. Ou seja, aqui está valendo 6 pontos. Porém, não é o que você vai receber no final. Isso vai depender de como você caçou essa carta. E aqui embaixo diz o seguinte, ó, quando eu caçar essa carta, eu vou ganhar um crédito. Um créditozinho, você já vai entender para que, que serve. Então, para pegar essa carta aqui, eu preciso de 1, 1 e 3 para poder casar. Aí, ó, por sorte,
termos aqui um Bounty Hunters para caçar essa aqui. Se no meu turno eu baixo esse alvo e no próximo eu baixo esse aqui, ó, eu encaixei aqui, eu cumpri um objetivo. Só que é o seguinte, esse Bounty Hunter, ele dá menos 4. Ou seja, essa carta aqui vai valer 2 pontos de vitória no final. Porém, eu cacei ela, pego aqui, deixo separadinha pra mim e pego um créditozinho pra guardar aqui, tá? Deixa separado, porque o trigger de endgame é a quantidade de caçadas que você cumpriu. Quando você pegar 4, vai rolar mais 2 rodadas e acaba a partida. E o que é a carta azul? São objetivos extras pra você pontuar no final do jogo. Então, por exemplo, esse Jedi aqui, ó. Ele tem 15 para poder ser dominado, dá um crédito e precisa dessa combinação aqui, ó, 2, 4 e 5. Se no final do jogo eu cacei ele, eu vou ganhar 2 pontos de vitória extra, além dos pontos de vitória que sobrar daqui. Lembrando o seguinte, galera, deixa eu só explicar. Você pode colocar mais aqui do lado, ó. Por exemplo, ó, entrou esse caçador aqui, 2 em cima, 4 e 5. Então eu já tenho 2 e 2. Eu preciso de mais 2 no meio, 3 embaixo, 2 em cima. E aí, ó, vão vindo outros que eu vou escolher baixar. Eu baixei esse aqui. Aqui, 3, 4. Vamos pegar outro aqui, ó. Olha aqui. Aqui, ó, 5 fechou embaixo, 2 fechou em cima. Mas aqui no meio ainda fica faltando 1. E se vier um agora aqui, vamos supor, essa aqui é meio furada, não vale. Vamos pegar um outro aqui. Isso aqui seria uma péssima jogada, porque eu tô colocando 2 aqui em cima e um embaixo, é mais do que eu preciso. Só que é o seguinte, 15 pontos de vitória vai valer no final, ó, menos 5, menos 9. Então isso aqui, meu amigo, vai estar valendo 6 pontos no final da partida, porque eu tive que usar um monte de caçador. E agora eu explico, ó, as cartinhas brancas. As cartinhas brancas são gadgets, são os equipamentos que vão te ajudar a caçar. Então, por exemplo, ó, se ele entra aqui, beleza? Eu tenho ali, ó, 3 em cima, 2 embaixo. Eu posso colocar esse outro aqui, ó, que ele completa 5 e 5 e 3 em cima. Eu cacei ele e aqui não me deu ponto negativo para descontar desse Jedi aqui, né, que eu tô caçando. Então, ó, 15 menos 5 menos 7 vai dar 8. Então, vai valer mais ponto no final, porque eu usei essa cartinha de equipamento. Porém, as cartinhas de equipamento, ó, tem um custo. Eu tenho que ter um crédito na mão para poder baixar essa carta. Lembrando que as cartas de equipamento eu posso baixar no meu turno e deixar ela quietinha ali para usar mais para frente, beleza? Só que ela só entra em ação se você pagar o custo. E é isso, não tem muito mistério. Caçou 4, dá o trigger de endgame, joga mais 2 rodadas e fizer mais ponto com isso. Qual é a dica para quem vai jogar Star Wars Bounty Hunters pela primeira vez? Toma cuidado na hora de você escolher como você vai caçar os seus alvos. É fundamental isso. Por quê? Cada vez que você coloca um caçador de recompensa atrás do seu alvo, ele vai diminuindo a pontuação que ele vale. Então tente otimizar isso ao máximo possível. Tente não desperdiçar pontos para caçar, caso você já tenha completado um objetivo, por exemplo. Então fica ligado nisso para você otimizar a pontuação de cada alvo. E agora, o que eu achei do jogo? Para começar, minha nota é 8. Me surpreendeu, não esperava que eu fosse gostar, mas já deixo claro aqui de primeira. Eu joguei ele com 5 pessoas, joguei com 4, com 5 e com 6. Com 4 foi maneirinho, uma experiência ok. Com 5 e com 6 ele brilhou. Então, já dou até minha dica aqui. Ele é um jogo para se jogar com bastante gente. Não vai ser maneiro tu jogar com eu, você e mais uma pessoa, 3 pessoas, com 4 pessoas, não é que acabou muito rápido, mas, tipo, não foi a mesma sensação que eu tive jogando com 5 e com 6. Pra mim, Star Wars Bounty Hunters é um jogo que é pra jogar com a galera, com muita gente, de preferência sempre com 6, pra valer a pena a diversão, tá? Por quê? Você vai estar tomando conta ali de quem tá do teu lado, passando as cartas, e pra quem você vai passar a carta, só que você não tem como tomar conta de tudo. Então fica uma parada bem caótica, bem gostosa de jogar no que o jogo se propõe. A proposta do jogo é essa. Então ele vai funcionar bem com 6 pessoas e com 5 funcionou bem também. Eu acredito que com 4 ou menos, ele não fique legal. Joguei com 4, achei ok. Mas com menos do que isso não vai ter graça.
Porque o lance do jogo é você não conseguir controlar o que tá acontecendo na mesa inteira. Essa é a parada maneira. E você tentar ali cumprir seus objetivos o mais rápido possível, escolhendo as cartas, beleza? Então, ponto positivo é esse. É um bom jogo, bacana, para você jogar com muita gente. A forma como o jogo se desenvolve, o lance do draft, talvez faltasse ali, em determinado momento, roda ao contrário o draft. O draft sempre roda numa direção só. Mas enfim, a proposta do jogo é ser rápido, ser gostoso de jogar, ser divertido e caótico. Essa é a proposta. E nessa proposta, ele entregou aí uma coisa bacana, ele entregou um jogo legal. Os pontos contras, eu já falei. Você não vai ter uma experiência bacana jogando com poucas pessoas. Dois, então, eu não me vejo jogando Bounty Hunters nesse Star Wars Bounty Hunters em duas pessoas. Vai ser muito sem graça, porque você vai estar marcando direto ali a carta que você vai passar, enfim. Não acho maneiro, não acho que vai funcionar. Isso aí seria o ponto negativo dele. As cartas. Tá na qualidade pro que o jogo quer entregar. Não dava pra ser carta mais grossinha. Vai ter que botar sleeve quem tem muito toque aí, porque a carta é na mão toda hora, vai estar passando de mão toda hora. Enfim, é um desgaste aí que você vai ter. No mais, se você tem um grupo grande, né, ou você tem ocasiões que você vai ter um grupo grande para jogar, acho Star Wars Bounty Hunters uma boa aquisição para você ter para jogar com a galera ali, beleza? Vai fazer um sucesso bacana, ainda mais com quem é fã, né, da saga Star Wars. Rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Lembrando, na descrição do vídeo tem o link dos nossos patrocinadores, do LivePix e da Amazon, para você poder comprar os jogos pela Amazon e fortalecer a gente de alguma maneira. Então tem sempre aí uma forma de ajudar a nossa criação de conteúdo, beleza? Beijão, forte abraço, tamo junto, até mais.